atenção, evite o pleonasmo. Você sabe o que é um pleonasmo? Pleonasmo é uma repetição de ideias. É quando você fala duas vezes a mesma coisa. Sabe o entrar para dentro, sair para fora? Pois é. Só que entrar para dentro e sair para fora às vezes é um pouco óbvio, né? Você pode pensar, Helena, ninguém fala isso. Mas a gente fala outros pleonasmos sem nem perceber. Como, por exemplo, amanheceu o dia. Bom, se amanheceu, só pode ser o dia. Ou ainda, eu tenho certeza absoluta. Bom, se é certeza, só pode ser absoluta. E fique muito atento a um que é muito comum. Eu nasci há 10 mil anos atrás. Ou eu nasci há 10 anos, ou eu nasci 10 anos atrás. Porque nesse caso, as duas formas dizem exatamente a mesma coisa. Fica ligado.